Se você tá procurando uma franquia, tá faltando aquela graninha, você quer saber as 7 opções de micro franquia foda pra você investir nesse ano, acompanha o nosso vídeo até o final, que hoje nós estamos aqui com o Rafa Max, maior youtuber de franquias do Brasil, pra te dar 7 dicas pra você investir nesse ano. Vamos lá então, estamos aqui na maior feira de franquias do mundo, para escolher as melhores micro franquias do país para você que quer investir numa franquia. Rafa, vamos lá dar uma olhadinha nas micro franquias lá e ver o que tem de novidade, coisas bacanas para quem tem pouca grana, hein? Não vai chutar o balde, hein, meu? É isso aí, cara. Olha, tem opções de franquias a partir de 10 mil reais, 6 mil reais. Então, para quem quer entrar num negócio sólido, com baixo risco, mas sim, assim ter uma marca consolidada que consiga trazer um rendimento de 5, 6 mil reais por mês com retorno rápido, cara, esse é o caminho. Bora lá então? Vamos embora. A primeira opção que a gente traz hoje para vocês é TZ Viagens. Rafa, explica pra galera por que que você acha que TZ Viagens é uma das 7 franquias foda para você investir nesse ano. Olha só, a TZ Viagens é uma franquia que trabalha no segmento de turismo. Então eles mexem com visto, eles mexem com turismo de lazer, de negócios, e eles trazem um formato de franquia muito barato, Zé. A partir de R$ 4.950, você pode investir no formato home office e trabalhar de casa, online, oferecendo esses serviços para o público que quer viajar. E um negócio, segmento de viagens, um segmento que nunca vai deixar de acontecer. Então, pelo que eu entendi, não tem aluguel. É isso mesmo, eles têm um modelo de loja, né, que você vai pagar aluguel, vai ter o custo fixo, mas também trouxeram o modelo home office, que é super viável. Legal, bacana. Vamos para a próxima dica aí, acompanha aí. Rafa, dizem, eu sempre escuto que o futuro do Brasil está na educação. O que que você acha aí? Que tem alguma micro franquia nessa área? Tem sim, a gente está aqui atrás da Tutores, que é uma franquia especializada em educação infantil, educação fundamental e ensino médio, que dão aulas particulares, ou seja, você não vai abrir uma loja, uma escola ou um centro de educação. Você vai ter professores, na verdade são tutores, que vai trabalhar para você e atender crianças diagnosticadas com déficit de atenção ou qualquer outro tipo de dificuldade de inclusão, né, dentro do sistema de educação. Então esse é o foco da Tutores, uma franquia de a partir de 15 mil reais, você consegue ter um investimento e dentro desse valor já tem treinamento e já tem a taxa de franquia. Você vai ter tutores trabalhando para você, atendendo a esse público. Legal. E que tipo de risco ou cuidado que o investidor que investe nessa área precisa ter antes de escolher uma marca, por exemplo? Cara, o principal cuidado é saber se tem mercado para esse segmento dentro daquela região, tá? E entender se existe concorrente, se existe alguma demanda que está oprimida, né? Então, primeiro mapear, fazer um estudo de mercado para depois, aí sim, se envolver e investir na franquia. Porque quando você compra uma franquia, você está comprando um negócio a longo prazo, você não está comprando um produto, é um relacionamento a longo prazo. Legal, bacana. Vamos para a próxima dica aí, acompanha aí. Rafa, uma das coisas que eu sempre ouço falar também é do marketing digital. Vários empresários aí escolhendo essa estratégia para poder expandir, trazer mais fluxos para a loja, ganhar mais reputação do seu negócio para vender mais. E existe algum negócio para aquela pessoa que tem essa afinidade com marketing digital para poder empreender e ganhar dinheiro nesse segmento? Tem sim, cara. A Guia-se é uma das principais franquias desse segmento. Ela já trabalha no mercado desde 1997, está com 102 unidades, 102 franquias no Brasil inteiro, e o principal produto deles é criação de site, criação de estratégia digital para pequenas e médias empresas. Aquelas empresas que não sabem trabalhar com marketing, que não tem agência, não tem como contratar agências grandes e que precisa fazer uma captação diferenciada, porque o mundo digital está transformando realmente os negócios hoje em dia, né? Então a Guia-se é uma franquia que trabalha nesse segmento com valores a partir de R$ 34 mil reais. Então vale a pena conferir. Qual que é o perfil que você acha que tem que o franqueado precisa ter, o que o candidato precisa ter para dar certo nesse negócio? Nesse negócio o cara precisa ter um perfil mais analítico, ele precisa entender dos negócios digitais, das plataformas digitais, ser familiarizado com Instagram, YouTube, Facebook, mas não precisa ser especialista, porque essa marca ela vai dar todo o treinamento necessário para o franqueado ele se capacitar para poder vender um site, vender um aplicativo, vender um trabalho de rede social, né? Então, o
mínimo, né, requerido é realmente um conhecimento geral das plataformas. E por fim, assim, qual que é a grande vantagem de uma pessoa que quer ter sua agência fazer parte de uma rede de franquias? Cara, é a marca que já é consolidada e que já traz um suporte e uma bagagem muito boa para o franqueado. O que eu quero dizer com isso? Todos os treinamentos e novidades que aparecem no mercado digital, a Guias, ela é pioneira, ela traz essa tendência, ela traz esses treinamentos, esses conhecimentos para a rede de franqueados. Então você não precisa, se você fosse sozinho, por exemplo, como agência, você ia ter que captar informação em diversas plataformas para você estar realmente atualizado. Mas a Guias, ela traz isso para cada franqueado. Beleza, massa então. Vamos lá, hein? Próxima dica aí, acompanha aí. Se você quer uma franquia, uma micro franquia barata, com uma oportunidade única, pô, não tem produto que estraga, né? É um bom serviço, uma puta oportunidade, uma das franquias mais procuradas na internet, eu recomendo a Premia Pão. O Rafa, além do maior youtuber, e aí eu vou colocar o link aqui pra você acessar o canal dele, ele também é franqueador da Premia Pão. Então eu queria, Rafa, conta um pouco pra galera os diferenciais da marca, o que a Premia Pão pode oferecer pro candidato de franquia. Show de bola, obrigado, Zé. Então, a Premia Pão, ela foi a micro franquia mais procurada pelos brasileiros no ano passado, isso dados da própria ABF, e nós fomos participantes do programa Shark Tank, um dos maiores programas de reality show de empreendedorismo do Brasil. A gente traz uma promessa de uma alta rentabilidade, 6 mil a 5 mil reais mensais que o franqueado pode operar, pode ter de resultado, com investimentos a partir de 10 mil. O nosso negócio, ele trabalha com um produto de mídia. Então, o franqueado, ele vai vender para os negócios locais da sua região uma mídia barata, uma mídia permissiva que entra dentro da casa do cliente através do saquinho de pão. Então, a gente aproveitou um mercado gigantesco, o mercado de padarias, né, que está em todo lugar do Brasil, 96% da população brasileira consome pão, e a gente transformou aquele saquinho branco num veículo de mídia. Então, o franqueado trabalha vendendo, comercializando as mídias no saquinho de pão. Tá? Nós, da franqueadora, fazemos todo o layout gráfico, eles não precisam se preocupar com isso. A gente faz a produção dos saquinhos, entrega na mão do franqueado 30 mil sacolas para ele distribuir de forma gratuita nas melhores padarias da região. O Rafa, me conta uma coisa, uma dúvida que eu tenho é como que o franqueado monetiza isso? Como que ele ganha dinheiro? Porque até onde eu entendo, ele dá o saquinho de pão, né, para a padaria. Sim, ele dá para a padaria, mas ele vai ganhar vendendo o serviço de publicidade, né? Porque ele é um especialista em mídia, em marketing, a gente ensina ele isso. Tem todo um treinamento, um passo a passo, para ele se apresentar para o pequeno negócio, aí é um pet shop, uma clínica veterinária, é uma loja de automóvel, ele vai chegar para esses caras que já fazem alguma mídia, um panfleto, um cartão de visita, mas que não sabe exatamente como potencializar a sua marca. Então a gente, nosso franqueado, como especialista de marketing, vende o serviço de publicidade para ele e monetiza, né? O faturamento médio de um franqueado nosso é de 12 mil por mês, com um custo de 6 mil, porque é home office, você trabalha de casa atendendo os clientes na rua e gerando um resultado de 6 mil por mês em média. Se eu virar um franqueado, que tipo de suporte você presta para o franqueado? Cara, todo tipo de suporte. Suporte de vendas, suporte de marketing. A gente tem uma plataforma de CRM e a gente cria um site próprio para o franqueado fazer toda a divulgação dele. A gente tem uma equipe de assessoria de imprensa que ajuda o franqueado a vender mais, está saindo nas notícias, está saindo nos jornais locais. Enfim, é um suporte completo. Na nossa matriz tem mais de 30 funcionários que trabalham todos os dias focado no sucesso do franqueado. Por isso que a gente tem, em menos de 3 anos, mais de 200 as franquias no Brasil e fomos reconhecidos na Exame, na Pequenas Empresas, como uma das maiores empresas de destaque nesse segmento. E você já tem mais de 200. Então, para aquela pessoa que está ainda buscando uma franquia, tem oportunidade ainda para abrir mais franquias? Ainda tem. No nosso estudo de franqueabilidade, a gente tem aí até 600 franquias para abrir no Brasil. Então, tem muito mercado ainda. 600? 600 a 700. Tem muito mercado ainda para a gente crescer. E o franqueado trabalha de forma exclusiva. Ou seja, se ele adquirir uma região, uma área, uma cidade, um bairro específico, ninguém mais pode entrar ali. Só ele. Legal. Tá então uma franquia de um serviço bacana, inovador. É uma coisa que é um ganha-ganha, né? Porque a padaria ela ganha, né? O franqueado ele ganha, porque o cliente do franqueado ganha, porque anuncia a marca dele. Então todo mundo ganha aqui. E falta uma pessoa, que é o consumidor do pão. Por isso que a gente chama de Premia Pão. A gente traz uma premiação para o consumidor do pão. Aquele cara que está ali realmente alimentando todo o ciclo. Ele vai entrar em contato com o saquinho. No topo do saco tem lá um sorteio que a gente, franqueador, banca. A gente está sorteando agora, Zé, um carro popular, cara, um carro zero quilômetro. Então, o consumidor do pão, ele entra, ele pega o nosso saquinho, ele vê lá a divulgação da premiação, entra no nosso site, se cadastra e a gente gera o banco de dados, os leads, para trabalhar posteriormente com os anunciantes locais. E aí, agora eu vou ter que continuar aqui. E aí, esse lead, você faz o que com esse lead? A gente faz um trabalho de marketing digital, e-mail marketing, dá esse lead para o anunciante, que muitos anunciantes hoje querem muito mais leads
do que fazer campanhas que não geram resultado, né? Então é muito mais do que simplesmente um anúncio, porque assim, eu poderia fazer um anúncio, um outdoor, um busdoor ou alguma outra coisa. Na verdade, você tem uma estratégia de captação de leads. Exatamente. Eu digo muito, Zé, é o seguinte, nós não somos uma empresa de publicidade de saquinho de pão. A gente é uma empresa de marketing promocional, uma empresa de premiação, que por acaso estamos no saquinho de pão. Mas amanhã a gente pode estar no cupom fiscal, amanhã a gente pode estar numa latinha, amanhã a gente pode estar no jornal, amanhã a gente pode estar numa revista, em qualquer lugar. Somos uma empresa de premiação e por conta disso é que a gente consegue agregar e atrair tantos consumidores para a nossa mídia. Vou colocar aqui na descrição do vídeo o link aí para você saber mais informações sobre a Premia Pão. Um negócio bacana, dá uma pesquisada, conversa com o pessoal aí para você saber mais informação para levar para sua cidade aí, para sua região. Se você curtiu essas quatro opções foda de microfranquia, acompanha no meu canal aí, se inscreve no canal, toda semana tem uma novidade quentíssima. Então na quinta dica aí o Rafa tá trazendo para vocês, quem é a quinta franquia, quinta microfranquia foda que você recomenda? Cara, essa franquia, ela é foda. A Maria Brasileira tá no mercado já há muito tempo e ela é a empresa líder do segmento de limpeza residencial. Resumindo, é basicamente você, consumidor, você que tem uma casa, tem um lar, e você não tem empregada doméstica, você quer contratar diarista, a Maria Brasileira, ela trata desse segmento, então ela traz a marca e traz um padrão de qualidade diferente na contratação de uma diarista, de uma doméstica, para fazer o trabalho de limpeza. Essa franquia está no mercado há mais de 10 anos, valores de investimento a partir de R$19 mil, ela é a empresa líder do segmento da América Latina inteira, tá? Então, vale a pena conhecer a Maria Brasileira. Que tipo de cuidado que a pessoa precisa ter para ter um negócio como esse? Cara, o principal cuidado é o seguinte, concorrência. Porque nesse mercado existem alguns outros concorrentes e que você precisa mapear para saber se na sua região já tem alguém trabalhando. Mas a Maria Brasileira é uma marca de muita credibilidade dentro desse mercado. Então, eu acredito que os cuidados realmente sejam muito mais para a concorrência e para o mercado. Mas eu tenho certeza que com esse modelo de negócio home-based, se você conseguir fazer um trabalho bem feito, você vai ter resultado. Legal, bacana. Então, para você que é na área da limpeza, prestação de serviço é uma boa opção. É B2B e B2C também? Não, o foco deles é B2C. O foco deles é limpeza residencial. Foco para consumidor final, para quem quer contratar uma doméstica e não sabe, não tem indicação de doméstica, não tem certeza se aquela doméstica que ele está contratando é de confiança. Então a Maria Brasileira é uma marca que vai passar confiança nesse tipo de contratação, porque você vai estar trazendo gente para a sua casa para limpar as suas coisas, o seu lar, né, para cuidar do seu lar. Então tem que ser gente de confiança. Então tem aquele problema de ficou gripada, tá de férias, não tem nada disso? Não tem nada disso, não tem férias 13º, não tem nenhum problema trabalhista, porque você contrata uma empresa que já trabalha com isso. Tá, então, vamos lá, hein? Rafa, e para quem quer investir no mercado de marketing, tecnologia, tem pouca grana, tem alguma opção para esse pessoal? Sim, eu separei essa marca para falar para vocês agora, porque essa marca trabalha com um produto genial. O foco delas é atingir o varejo com três tipos de serviço. Primeiro é o Wi-Fi Marketing. E o franqueado trabalha vendendo a solução de Wi-Fi Marketing para o varejo, seja um restaurante, uma clínica, qualquer tipo de loja que atende cliente e que disponibiliza Wi-Fi, porque nessa ferramenta o cliente ele vai cadastrar o celular dele, vai validar o celular e posteriormente essa marca trabalha com SMS Marketing, disparando SMS direto para o cliente, mandando ele voltar para a loja, enfim, ou disparando campanhas publicitárias que tenham a ver com aquela marca. Além disso, eles também integram a solução de digital signage, que é trabalhar com conteúdo focado para televisão, né? É aquela ideia de fazer com que as pessoas que estejam ali dentro da loja acabem consumindo conteúdo digital através das televisões que vão estar naquela loja. Então, o trabalho do franqueado é fazer a captação das lojas de varejo, implementar esses serviços, ele vai ganhar 100% no valor de implementação que ele vai cobrar e ele vai ter uma receita recorrente. Todo mês, aquele cliente vai pagar uma mensalidade e 25% dessa mensalidade vai direto para o franqueado. É um negócio até seguro, porque ele vai ter uma receita recorrente, ele vai começar o mês, não do zero, ele vai começar o mês de forma acumulativa, todo mês correndo atrás de novos clientes. Me diga uma coisa, e como é que funciona para o franqueado? Ele precisa comprar o equipamento? É muito cara essa franquia? Não, nada disso. O franqueado não precisa comprar nem televisão, nem equipamento. É o seguinte, o valor de investimento é de R$ 14.800 e isso já vai tudo incluso, toda a parte de treinamento, direitos da marca, o contrato e tudo mais. E o equipamento vai incomodar direto do franqueador. Tá? Então, ou seja, na prática, o franqueado ele faz a instalação do equipamento local, ele não paga por aquilo e nem o cliente paga por aquilo. O equipamento vai estar incomodado. Quando o cliente quiser cancelar a assinatura e o contrato, esse equipamento ele volta para o franqueador.
Tá aí, uma opção diferente de marketing, né? Para você que gosta de tecnologia, gosta de marketing, uma opção para você considerar com um investimento baixo, né? Pesquisa mais, a gente também vai colocar o link aqui embaixo para você ter mais informações sobre a marca. Rafa, um dos maiores mercados do planeta de beleza é o Brasil. Eu vi um negócio aqui na feira de franquias, eu achei fantástico. Um negócio que trabalha com isso aqui, ó. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Tá vendo? Que é esse negócio aqui, Rafa? Seguinte, a franquia Charizard é uma franquia que trabalha com uma máquina de uma alta tecnologia que vem da China, uma patente da China que a Charizard trouxe para o Brasil como única e exclusiva para trabalhar com esse tipo de serviço. E o serviço é exatamente esse que você mostrou, é um serviço de impressão de alta qualidade em unhas de mulheres. Então é um serviço complementar a um serviço de manicure, né? Então o perfil do franqueado pode ser o de manicure, mas também pode ser o de qualquer pessoa que queira trabalhar com esse mercado de beleza, né, sendo mais específico com impressão. Então você pode imprimir qualquer coisa, qualquer tipo de arte na sua unha, a foto do seu filho, a sua marca. Então assim, atende um público muito diversificado. Dá para imprimir foto? Dá para imprimir foto, cara, impressionante. E os dois modelos de negócio que eles trouxeram aqui para essa feira é o modelo Box, que é uma caixinha que vem a maquininha e mais alguns poucos equipamentos que você vai precisar para fazer esse serviço realmente home office, né, atender os clientes na casa deles, e também o formato de quiosque. O formato Box é uma franquia de R$4.000, já com valor de investimento completo, e o de quiosque é de R$88.000. Você vai montar um quiosque numa estação de metrô, num shopping, numa galeria, e vai atender os seus clientes no próprio quiosque. Se a pessoa, se o empresário já tem um cabeleireiro ou uma clínica de estética, você acha que encaixa bem isso? Perfeito, cara, porque é o seguinte, a máquina é a principal propriedade intelectual dessa marca, né? É uma patente chinesa e essa marca realmente ela é muito diferenciada, não existe aqui no Brasil. Então se você já tem um salão de beleza, você já é manicure, você pode adquirir essa máquina e trabalhar de forma complementar. Se você gostou desse papo aqui que eu levei com o Rafa hoje, acompanha aí, vou deixar o link do canal do Rafa, Rafael Matos com PH e com dois T's, é isso aí. Acompanha ele lá que tem vários vídeos bacanas lá de franquias e de empreendedorismo. Para você que quer abrir o seu próprio negócio, não sabe o que abrir, tem várias opções lá para você poder considerar dentro desse começo aí de realizar o seu novo sonho, que é ter o seu próprio negócio. Valeu, Rafa, brigadão, hein?